close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna Hi, dear. Hoje eu vim compartilhar com vocês uma gafe que eu cometi certa vez lá com o inglês. E por que eu vou falar dela? Porque eu achei esse livro aqui que a única palavra que tem nele é birds. E por que birds? Uma vez eu estava na praia, no quiosque, eu ia comer alguma coisa e aí eu vi duas meninas alemãs. Elas queriam pedir alguma coisa no menu, mas o garçom se enrolou, não sabia falar inglês, elas também não sabiam, e aí eu fui lá ajudar, né? Resumo da ópera: elas queriam comer frango a passarinho. Na verdade, elas queriam saber o que era o frango a passarinho. Daí eu fui explicar para elas: this is a bird, porque eu confundi o passarinho com bird, porque na verdade eu deveria falar chicken, que é frango em, né, frango em inglês. E aí eu vim compartilhar isso com vocês para vocês entenderem que o erro, ele faz parte do processo, né, de aprendizagem. O que não pode acontecer é ele travar você. O que aconteceu, gente? Eu aprendi como se diz frango a passarinho em inglês por causa desse episódio. Nunca mais confundo bird com passarinho, porque, né, com frango, porque não tem nada a ver. E aí, quando você quiser se referir a frango a passarinho em inglês, né, quiser falar do jeito brasileiro de fazer o frango a passarinho, você pode falar Brazilian fried chicken e não se confundir usando bird com passarinho, ok? Espero que tenham gostado. Se gostou, clique em gostei e se inscreva no canal. See you, bye! Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.